Se inscreva no History para reviver os momentos inesquecíveis de Trato Feito. Rick? Dennis, e aí, como Bem, vai? e você? Eu tô aqui, me encontrando com o Rick, porque ele tem umas coisas do Ronald Reagan bem legais. Então eu vou ver se eu negocio com ele. Agora, o outro item aqui, no entanto, é muito bacana. É uma medalha e um bilhete escrito à mão para uma namorada dele. Que tal 2.400? 2.900. 2.600? 2.875. 2.750 e eu pago o jantar. Tá, você paga o jantar. Boa. 2.750. Ah, beleza, perfeito. Isso aqui é mesmo especial, Rick. É mesmo. E você, sendo ator, pode usar de verdade. Agora eu tenho que arrumar uma corrente pra isso. Eu imagino Tenho que você sim, tem na isso loja. também. Posso ajudar? Bom dia, pessoal. Eu acho que eu tenho uma coisa que pode interessar vocês. Tá bom, o que você tem aí? Medalha da campanha Charles Lindbergh. Eu acho que essa medalha pertenceu a Charles Lindbergh e ela foi entregue num evento em Salt Lake City, quando ele fez o tour pelos 48 estados. Ok, eu sei, é muito legal, porque é Lindbergh e ele foi um pioneiro da aviação. Antes de partir, ele conheceu um cara chamado Guggenheim. E ele disse, quando você voltar para a América, fala comigo. Eu quero talvez marcar uma turnê. Então, quando Lindbergh foi nessa turnê do Guggenheim, ele foi a todos os 48 estados, 92 cidades, e cada cidade tinha um desfile. Eles o homenageavam e tenho certeza que foi daí que veio a medalha. O que você quer fazer com isso? Eu vou vender ela hoje. E quanto quer nela? Eu tô pedindo $20 mil. Tudo bem, então, como você chegou a esse valor? Eu pesquisei na internet de acordo com as condições em que ela se encontra. Eu sei, você disse que era do Lindbergh. Mas primeiro, você não vai ganhar uma medalha que pertenceu ao Charles Lindbergh. Ele era um cara muito rico, não vendia as coisas dele. Todas as coisas estão em museus. Tudo bem. Então dar medalhas e coisas assim era muito, muito comum nos anos 20, em eventos. Todos os líderes políticos devem ter uma medalha. Por isso essa peça é assim. Todos podem ter a placa com o próprio nome nela. Aqui diz General Com. Deve ter sido um comissário geral. Então, um cara usou uma medalha do Charles Lindbergh sem motivo. Porque ele devia estar no evento e ajudou a organizá-lo. Hoje em dia é diferente. Você ganha uma camiseta para estar num evento beneficente. Naquela época, você ganhava uma medalha. Foi um grande evento. Devem existir milhares e milhares de medalhas parecidas por aí. Eu dou $50. Considerando as informações que vocês me passaram, esse é um trato bastante justo. Ok, é isso. Tudo bem. Ele vai encontrar você naquele balcão. Vamos providenciar o recibo e pagar você. Tudo bem, obrigado. Eu tô feliz com os $50. Eu não planejava levar ela pra casa de jeito nenhum, então só de aprender sobre ela eu tô feliz. Olá, como tem passado, amigo? Muito bem, como eu posso te ajudar? Eu acho que eu tenho algo aqui que pode te interessar. O que é isso? Essa é a medalha cavéctica. Era dada aos soldados britânicos depois da captura da cidade de Quebec, em 1759, durante a Guerra dos 7 Dias. Negócio legal. Olhando para essa medalha, esse emblema aqui é um estandarte militar romano e representaria as forças terrestres, e tem o tridente aqui, que representaria o aspecto naval das forças armadas. E diz Quebec Taken e tem a data. Obviamente, tá em algarismos romanos, 1759. Talvez esse oficial, esse soldado parado aqui, tenha lutado na Guerra Revolucionária Americana. Então, tem muito de história nessa peça. O que você está querendo fazer? Eu gostaria de vender. E quanto tá pensando em ganhar? $1.500. Tava pensando que isso seria o que eu conseguiria por ela. Aceita 1.200? Eu gostaria de vender a medalha, não me livrar dela, amigo. Tá, eu poderia dar 1.250 no máximo, mas nada além disso, pois não deixa muita margem de lucro. 1.250 ainda seria me livrar. Eu não acho que é um preço justo, não. Sabe de uma coisa? É muito legal. Mas, geralmente, eu não encontro alguém que seja um negociador tão bom quanto eu. Eu vou ter que passar. Mas, se você decidir que quer vender por 1.250, volta e me fala. Muito obrigado, eu agradeço. Bom dia pra você.